Pelo visto, os oficiais do faraó já estiveram aqui. São só bens materiais, minha filha. Vamos, eu preciso pegar um manto pro bebê. Por que a pressa? Lembra de mim? Então sabe do que eu sou capaz. Por isso, é melhor responder às minhas perguntas sem rodeios. Onde é que as duas estavam? Nós estávamos na casa do meu filho. Uma amiga acabou de ter um bebê e o parto foi muito difícil, nós não... Vagabundos! Dividem lá! Se não foram até a casa do seu filho, e se também não estavam aqui, porque fizemos uma visitinha à sua casa mais cedo, por onde andavam as duas? Por acaso, foram visitar Moisés? Responda a minha pergunta, mulher! Nós fomos atrás de Moisés, sim. A minha mãe queria ver o filho. E eu, meu irmão, antes dele ser preso e morto. Filha, por favor. Eu vou contar toda a verdade, mãe. Onde ele está? Fale logo. Nós não sabemos. Nós procuramos Moisés por toda parte, mas não o encontramos. Que ingenuidade a nossa. O quê? Pensar que poderíamos encontrar Moisés com toda a guarda do Egito caçando pela cidade. Ou o senhor acha que duas mulheres indefesas seriam capazes de encontrar um esconderijo pro meu irmão e enganar o exército inteiro? Tudo que eu queria era ver o meu irmão uma última vez, que fosse, se eu soubesse onde ele está. Eu estaria com ele agora, e não aqui, em meio a essa tristeza e destruição. Mas agora eu acho que eu não verei meu irmão nunca mais. Então não tem ideia de onde ele está? A essa altura, já deve ter deixado o Egito. Não. Eu vou encontrar ele. Vamos. Estamos perdendo tempo. Se eu descobrir que vocês sabiam de alguma coisa e esconderam, volto aqui e faço as duas acertarem as contas com a minha espada. Eu vou buscar o manto. Peguei a comida. Está tudo pronto. Ótimo. Encontre-me ao anoitecer na saída do palácio, conforme combinamos. Príncipe, eu insisto em dizer. Eu vou repetir, Kenny. A responsabilidade é toda minha e, se for preciso, eu assumo tudo perante o rei. Você está apenas cumprindo ordens. Príncipe, o rei mandou lhe chamar. Está aguardando na sala do trono. Como estão as coisas? Encontraram Moisés? Ainda não, mas as buscas continuam por toda parte. Eu sei que é difícil para você por conta de sua amizade com um hebreu, mas não se esqueça. Pode deixar, meu pai, não precisa repetir. Eu devo lealdade ao soberano e ao reino, acima de tudo. Não vou esquecer. Assim espero. Mas caso esqueça, saiba que se ajudar Moisés a fugir, não se sentará nesse trono. Nunca. Pode ir.